Hoje Deus vem nos trazer uma palavra através do Evangelho de São João, que está presente no capítulo 1, do versículo 29 a 34, que diz assim para nós: No dia seguinte, João viu Jesus que vinha a ele e disse: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E este de quem eu disse: Depois de mim virá um homem que me é superior, porque existe antes de mim. Eu não o conhecia, mas se vim batizar em água, é para que ele se torne conhecido em Israel. João havia declarado: Vi o Espírito descer do céu em forma de uma pomba e repousar sobre ele. Eu não o conhecia, mas aquele que me mandou batizar em água disse-me: Sobre quem vires descer e repousar o Espírito, este é quem batiza no Espírito Santo. Eu vi e dou testemunho de que ele é o Filho de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos, João Batista vem nos trazer nessa palavra sobre o Cordeiro de Deus, que é intitulado por ele como Jesus Cristo. Desde os primórdios, o Cordeiro era um animal que era utilizado como sacrifício, onde o seu sangue era derramado no altar para os sacrifícios, como nas festas judaicas, quando imolavam um cordeiro, principalmente na época da Páscoa. Esse era o animal escolhido. Também no Antigo Testamento, nos traz a história de um cordeiro, onde ele foi imolado e seu sangue foi passado nas portas das casas, para que assim as pessoas ficassem libertas do flagelo da morte que cairia. Então agora João Batista vem falar: Eis o Cordeiro de Deus, que é Jesus Cristo, que tira o pecado do mundo. Então Jesus Cristo seria, como no Antigo Testamento, aquele cordeiro que seria levado ao altar para o sacrifício. Jesus Cristo foi levado à cruz para nos livrar da morte eterna. Então, meus irmãos, cordeiro era um símbolo de inocência. Era como se estivesse simbolizando a inocência. E Cristo é enviado por Deus para, como uma vítima inocente que morreria na cruz para a remissão dos nossos pecados. Então, meus irmãos, como São João Batista, como todos os sacerdotes, nós devemos ver esse Cordeiro de Deus e viver também para ele. Porque ele morreu na cruz em remissão de todos os nossos pecados. Então, meus irmãos, por mais que nós não sejamos dignos, ele é tão superior a nós que morreu na cruz em remissão do meu e do seu pecado, meu irmão. Então, quando nós somos batizados, nós nos tornamos membro do corpo místico de Cristo. Nós nos tornamos igreja. E assim nós temos a missão de anunciar esse Jesus, de anunciar esse Cordeiro de Deus para todos, porque nós devemos sempre pregar o Evangelho, assim levando a palavra a quem não tem condições, talvez, de ler uma palavra, mas você viver essa palavra para essa pessoa, porque você pode ser, talvez, o único Evangelho que essa pessoa vai escutar. Você pode ser, talvez, o canal de graça para a salvação dessa pessoa. Você pode estar carregando dentro de si, como batizado, como um crismado, pode estar carregando esse Cordeiro de Deus. Então, meus amigos, eu peço a graça para com que todos nós reconhecemos Jesus Cristo como o único Cordeiro de Deus, porque, como diz na palavra, ele é aquele que tira o pecado do mundo. Então, meu irmão, então, minha irmã, você deve reconhecer Jesus Cristo como esse Cordeiro de Deus, porque a Igreja de Cristo, ela se mantém como a esposa do Cordeiro há mais de 2000 anos, e nós devemos fazer parte desse corpo místico de Cristo. Nós devemos, assim como João Batista, dar testemunho da nossa fé. Nós devemos, assim como João Batista, dar testemunho de que é um Cordeiro de Deus, que ele é vivo e que seu Filho está no meio de nós a todo tempo. Amém? E louvado seja Deus, porque Deus não desiste de nós.